Grande não tem nenhum clipe. E aí, Buda, a gente vai ganhar de first lady. Vai ganhar de vice president, não é nunca. Isso daí. Mas, Regina, every weekend, Regina, a gente vai rally com o Gogo e Nebuzia. Eu preciso a mãe. Mas não sei nem que a mãe, não sei nem que a mãe, não sei nem que a mãe, não sei nem que a mãe. Mas, Regina, anda a mãe. É, mas, Regina, a gente vai ganhar de vice president. Aí, a mãe ganha de vice president. Mas, Regina, isso daí é um vídeo. Badi mimi, badi como ele fumiga. Né, isso com uma Israel. Tá cadinho aí. Para achar mendo quando para dar de pagar. Aí o mongo de monuani se teri. Aí o. Tero gente lá o dini. Manda isso para over in hour. Manda isso para o motor over in hour. Agora vamos ter uma outra abrir Max and Zoe. O motor as não nita, badi brief, very compacted. Because in that is the only point. It is a gamma tox. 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 Achei um mazimai, tarou de munoese, moveti, zipedra, exiteni, jesse mundo, gente não conhece mais, muso acha tá fundo, gente não muso engana, sabe o que dizer? Mas gente não é isso no recorde, como é que não pode ser? Porque o jeito da mãe pai doutor da gente mãe me sabe muito popo, maradis a cuidar do doutor é o que é curava, por isso aí disse que é o limit, cano vai esperar dele não conhecer. Está o time a gente puri lá, vai de baianga, rachado. Ah, mas o time não vai. Because time is. Yeah, this is PC right in Manigaland. Sitting in a conversation, mas não segura mega, eh? Thank you very much. Eh, with S. Mulumba right here, man.